Insider no Festival de San Sebastián para vos falar de La Trinchera Infinita. É um filme de um trio de realizadores bascos que já foi bastante premiado aqui em San Sebastián. Um filme chamado Flores e outros. Voltamos novamente a Franco, à década de 30, e neste caso para falar daqueles que tiveram que fugir do regime. No caso, um homem que viveu mais de 30 anos escondido num armário ou num fosso que escavou por dentro do armário, numa parede falsa da sua casa, e só depois de, em Espanha, ser abolido, digamos assim, os processos que estavam pendentes em relação a pessoas acusadas de crimes de guerra, digamos assim, é que ele aceitou sair dessa prisão, desse cárcere privado. No fundo, é também um filme que nos pode falar de uma Espanha, ou de um setor da Espanha que viveu durante esses 30 anos, por oposição, se calhar fechado dentro do seu armário, que poderá significar também o regime do caudilho Franco. É mais um filme sobre o trauma do franquismo aqui em San Sebastián.